tarde, galerinha. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim, porque aqui tá tudo bem, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês a organização e a limpeza, né, da minha geladeira, porque ela tava precisando. Tava tudo suja de chantilly, né, dos bolos que acabam encostando nas prateleiras da geladeira. Nossa, tava um horror. Aí eu gravei pra vocês, né, limpando a geladeira, organizando tudo. E também aproveitei para colocar no vídeo umas comprinhas que eu fiz aqui pra minha cozinha. Não foi muita coisa, mas eu pretendo, né, ir novamente na lojinha lá e comprar mais coisas pra cozinha, assim, pra casa, né. Então, né, antes da gente começar o vídeo, eu já vou pedindo pra vocês se inscrever no canal, tá? Ativar o sininho de notificações, tá? E tá compartilhando, né, com seus amigos pra ajudar a gente a crescer no canal, tá bom? Não se esquece.
ficou assim, tá? Aqui é a porta dela. Tem os molhos de tomate ali, suco, água, mel. Ali tem os leite. Tem que ainda fazer compra, né? Porque tá bem vazia. Mas já tá mais organizada. Tá limpinha, então ela ficou assim. Já aproveitei e comprei um presentinho de aniversário pro marido aí. Em casa eu tento mostrar, se ele não estiver em casa, mostrar um pouquinho do que vem a cesta. Mas é bem linda. E na lojinha do 10 que a gente foi, eu comprei esses 6 potinhos, que é pra pôr tempero. Comprei esse aromatizador, que é de bambu. Comprei esse potinho aqui, que é de colocar escova de dente e pasta. Comprei 2 toalhas pretas. Vou abrir esses potinhos aqui pra mostrar pra vocês. Cada uma dessas coisinhas foi 10 reais. Então eu gastei 10, 20, 30, 40, 50, 60 reais. Ó. De pôr temperinho. Ele é de vidro. Bem lindo. E essas foi a nossa comprinha, a limpeza da geladeira.